Um bando de imbecil falando nada com porra nenhuma. Deixa ele falar sozinho, cara, ignora, mano. Dois lá, viado, um janela. Dá mais um. Mais um janela. Bom, dando bom, dando bom, dando bom. Deu um tiro em cima do bom. Subiu? Não, não. Boa, calma, não abriu o corredor, cara. Boa. Mano, amigo, bruta. Voltou mais, pontinho. Rampa, rampa do lado. Na sua esquerda. Tirei 32 dele. Ei, boa! Mais um, mais um, mais um, mais um, mais um. Aí, aí, aí. Tô no vídeo. Três, ó. Caralho, amigo. Chega, não chega, nem chega. Fora bomb e um bate. A gente na esquerda aí. Um fora. Caralho, achei que tinha mais um vivo já. Um bando de animal, viado. Aí meu pão. Vinho lá. Ordinário. Fazer o nosso. 30. Só você, viado. Eu já tá baseando. Nossa, mano. Olha no cu, cara. Que time é esse, velho? 向四方。